Essa família estava no zoológico quando se deparou com a cena de um bebê hipopótamo que parecia estar desacordado. Ficaram confusos por um momento, sem entender o que estava acontecendo, e todos começaram a achar a situação muito estranha. Procuraram por algo mais na água, mas não havia nada. Não compreendiam o motivo daquilo, questionando-se se o bebê hipopótamo estaria vivo ou se precisaria de ajuda e porque ainda não havia sido retirado dali quando, de repente, aconteceu o inesperado. Ele estava apenas dormindo, e todos ficaram aliviados ao ver que estava bem.